Dia Internacional da Mulher aqui na FEAM, Fundação Eletronuclear de Assistência Médica. E tem uma curiosidade muito legal, porque aqui mais de 60% das funcionárias, funcionários aqui da FEAM, são mulheres, inclusive a presidente aqui, a doutora Tereza Leite, né? E aí, como é que foi aqui comemorar o Dia da Mulher aqui na FEAM? Porque aí a senhora está bem à vontade aqui, né? Porque a maioria é mulher, né? Estou bem à vontade, tenho companheiras muito dedicadas à FEAM, muito responsáveis. E nós fizemos uma programação com palestras durante toda essa semana, que culminou com o fechamento das atividades hoje, a homenagem a algumas funcionárias escolhidas pelos próprios funcionários. E, assim, foi uma semana muito agradável, né, para todos nós. E, assim, como é que é assim, o funcionamento? Porque poucos lugares no país ainda, hoje já fizemos muitas coisas, né, para emancipar a mulher no trabalho e tudo, essa respeitabilidade à mulher, né? E em poucos lugares tem essa porcentagem, né, de mulheres, né, dominante. Né? Bem, então aqui é um lugar onde as mulheres é maioria. Né? Então, como é que a senhora vê assim, a desenvoltura, né? Porque ainda existe na sociedade brasileira ainda um resquício de preconceito da questão da mulher, na questão da avaliação do trabalho que ela presta como mulher, o mesmo trabalho que o homem presta, né, e a mulher presta, ele recebe mais do que a mulher. Como é que a senhora vê essa situação? Eu só queria acrescentar que, além da maioria serem funcionárias, né, mulheres, a maioria das gestoras também são. Quer dizer, nos cargos que a gente tem na FEAM, né, a ocupação maior é feita por mulheres. É muito fácil, né, porque são pessoas super versáteis, né, super responsáveis, têm as suas tarefas muito bem definidas. Eu ouvi uma coisa outro dia no rádio dizendo que, como a gente tem várias tarefas, né, como mulher, como esposa, como mãe e como profissional, a gente também é muito mais versátil. Então, trabalhar com as mulheres é extremamente fácil, elas são extremamente dedicadas, extremamente competentes, embora tenham uma série de outras tarefas que elas precisam desenvolver. O preconceito existe. Né? Existe aqui, né, em Angra, aqui no Brasil, e ele é assim mesmo. Né? Nós temos que ser um pouco mais fortes e um pouco mais determinadas para poder ocupar os nossos espaços. E aqui, né, a gente tem também um exemplo, né, de uma mulher no poder, que é a presidenta Dilma, né, que ela gosta de ser chamada de presidenta. Né? E como é que a senhora vê assim, sendo nós o país, né, também temos agora na Argentina uma mulher, né? Como é que a senhora vê essa mudança, né? Na Alemanha também, a mulher assim, sendo chefe de governo em vários países importantes do mundo, né? Eu acho que o reconhecimento da trajetória da mulher, do esforço que ela fez, como eu já te falei, a gente faz um esforço a mais para mostrar a nossa competência, mas eu fiz questão de ter a fotografia da presidente aqui, porque, na verdade, veio coroar essa trajetória e mostrar que nós somos capazes de ocupar qualquer posto em qualquer situação. Bacana, feliz Dia das Mulheres, né? Perfil, a sua revista eletrônica, direto aqui da FEAM. Participando também aqui da comemoração do Dia Internacional da Mulher, Dr. Pedro Figueiredo, diretor de operação da usina nuclear de Angra dos Reis. Dr. Pedro, como é que foi aí essa participação do senhor e como é que o senhor vê esse Dia Internacional da Mulher? Olha, eu gosto, uma satisfação muito grande participar desses eventos, né? Porque, na verdade, isso é um momento de reflexão, né? Porque muito já foi feito em relação a essa questão de gênero. Mas muita coisa ainda precisa ser feita, né? Muitos avanços foram feitos. Agora mesmo nós vamos ter uma mulher, além da presidente Dilma Rousseff, nós vamos ter agora uma mulher como presidente do Tribunal Superior Eleitoral. Proximamente deveremos ter uma mulher como presidente do Supremo Tribunal Federal. Então, há uma evolução em todas essas áreas, né? Aqui, a empresa, eu gosto de vir aqui para reafirmar o compromisso da empresa com essa questão de gênero, da igualdade entre homens e mulheres, né? Ainda falta muita coisa para se alcançar, principalmente eu acredito que as questões de
violência contra a mulher ainda persiste, né? E em alguns locais com muita veemência, com muita ênfase. Então, eu acho que são coisas que todas as pessoas que detêm algum tipo de influência teriam obrigação de trabalhar no sentido de que eliminar esse tipo de coisas. Isso aqui. Que bacana. Olha, muito obrigado pela entrevista, né? Perfil, direto aqui do Cine Teatro Praia Brava.